Ai, ai, ai! 6-2. Pegou embaixo. Daí? Tranquilo? Daquele jeito, pode abastecer? Pode, então. Aí 13 litros, gente. Quase isso. Nem uma gotinha pra fora. É, sem encostar no tanque lá embaixo. Eu detesto quando o frentista faz isso, moleque do céu. Vontade de arrebentar o cara, parece que nunca teve moto na vida. Alô? A moto do cara tá mais limpa que a minha. Puta que pariu. Daí, Jotinha. Fala, Muxo. Muxo, teu cu. Vai lavar a moto, cara. Eu não, pra quê? Você tá reclamando aí que a moto tá suja? Ah. Cara, quer 40 conto pra lavar a moto? Sou CGZero? Claro, cara. Olha aí, ó, fui fazer serviço de motoboy. Vai. Pega a bolsinha, eu vou ali, ó. 50 eu ganhei na corridinha. E gastei 40 de combustível. Brincadeirinha, gastei 40 em 3 dias soldando de moto. Bota o cinto aí, tio. Bota o cinto aí.